Eu não acho que seja uma boa ideia. Minha nossa. Eu sou um ogro. Lembre-se de sonha. Eu adoraria socar você. Mas no Brasil! Que o dinheiro que eu tinha guardado em casa foi confiscado. Vai. Urubu deprimido, Fabinho. Olá! Sinta-se em casa, entendeu? Tô me sentindo, tá legal? Você tem a chance de recomeçar. Socorro! Alguém me ajuda! Ei, deixa ele em paz! A vida aqui fora não é fácil. Pior, foi você que retirou a espada! Gente! Que humilhação! Isso é no lugar das aulas!